fraco. Ah, foi mal, Bessi, que você vinha aqui, viado. Porque trabalhou muito para chegar no topo da artilharia histórica da equipe. Agora fica a expectativa pelo que vem a seguir. Porque quando alguém desse nível entra em campo no Clubes, a gente tem que parar e aplaudir. Quero ver. A bola vem pelo alto. A batida pro gol. Linda bola, Bessi.